Yeah Tudo bom? Voltei. E hoje eu vim ensinar a tão pedida bid bag saco. Aqui no canal tem uma playlist só de bid bags e eu vou deixar linkada aqui nos cards para vocês assistirem também. Lembrando que a lista de materiais fica aqui abaixo na descrição do vídeo, junto com os links, pois todas essas pedrarias vocês encontram na minha loja e enviamos para qualquer lugar do Brasil. Eu dividi esse vídeo em duas partes. Essa é a primeira. Antes de começar, não esquece de deixar seu like, comentar, compartilhar. É novo aqui no canal? Seja muito bem-vindo! Não vá embora sem antes se inscrever, é só clicar nesse botãozinho vermelho aqui embaixo. Eu também te espero nas minhas outras redes sociais. Se você aprendeu e fez uma bolsa igual à minha, Posta, me marca e usa a hashtag Madá, Aprendi com Você. Agora chega de blá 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 e bora lá que eu vou te ensinar. Para esse modelo, eu vou utilizar a pérola 8mm. Lembrando que essa pedraria vocês encontram na minha loja e enviamos para qualquer lugar do Brasil. Vou utilizar também o nalho 50mm. Já cortei um pedaço de nalho bem generoso de mais ou menos 3 metros. Vou escolher uma das pontas e vou colocar cinco pérolas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Tá aqui, cinco pérolas. Vou juntar a ponta do meu nalho, vou puxar até o final. Chegando aqui no final, vai ficar assim, ó. Tá aberto o fio. Então, eu vou pegar aqui uma das pontas, vou segurar a outra. E eu vou voltar essa ponta do nalho por dentro da minha última pérola, ó. Última pérola, eu volto a ponta do nalho por dentro apenas dela. Deixa eu segurar aqui. Pronto. Vou puxar... Para fazer uma argolinha, porque eu tô prendendo que é para du as duas pontas do fio elas ficarem do mesmo tamanho, então eu venho puxando até o final e formo essa argolinha. Agora eu pego a outra ponta e passo por dentro dessa argolinha, Deixa eu passar aqui, pronto. E vou puxar aqui. Eu vou puxar as duas pontas juntas. E vai ficar assim, ó. Eu vou fazer uma florzinha de cinco pérolas e o meu nozinho, ó, tá bem aqui na lateral. Agora eu vou segurar a pérola do meio e vou puxar o meu fio da esquerda para esse nozinho se esconder dentro da pérola. Então eu seguro e Puxo, ó, o meu nozinho se escondeu aqui dentro da pérola. Vou puxar as duas pontas para apertar o nalho e vou voltar para a ponta do meu fio, tanto de um lado quanto do outro. Aqui na ponta, eu vou colocar duas pérolas no meu fio da direita. Uma. Duas, tá aqui duas pérolas no fio da direita, no fio da esquerda eu vou colocar três pérolas, uma, duas, três, ó, tá aqui as três pérolas. Eu vou pegar essa última pérola que eu coloquei, vou pegar a ponta do meu nalho, o nalho da esquerda, e vou passar por dentro dessa pérola. Vou segurar a ponta do meu nalho e eu vou puxar até o final. Eu seguro a argolinha ó com o meu dedo e puxo a ponta do nalho até o final. Aqui ó vai ficar assim três pérolas e a argolinha no fio da esquerda. No meu fio da direita tem duas pérolas e eu vou passar o fio ó de baixo para cima por dentro da argolinha e vou puxar. Puxo. Aqui no final vai ficar assim, ó. Vou puxar as duas pontas do meu fio, puxo. Vai ficar assim, tá vendo? Veja que a argolinha tá bem aqui. Agora eu vou segurar a minha pérola aqui do meio e vou puxar o meu fio da esquerda pra esse nozinho se esconder dentro da pérola. Seguro e puxo. Quando eu puxo. O meu nozinho se esconde aqui dentro e agora eu aperto o meu nalho. Observe que a primeira florzinha fizemos com cinco pérolas. Uma, duas, três, quatro, cinco. A segunda florzinha foram seis pérolas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Eu vou continuar repetindo essa florzinha de seis pérolas. Vou voltar aqui para a ponta do meu nalho. No meu fio da direita, eu coloco duas pérolas. Uma. Duas. Duas pérolas no fio da direita. Agora, no fio da esquerda, eu vou colocar três pérolas. Uma. Duas. Três pérolas. Eu vou pegar a última pérola, vou esquecer essas duas primeiras. Pego o próprio fio da minha esquerda e passo por dentro da pérola, voltando para formar essa argolinha. Com o meu dedo, vou segurar a argolinha. E com a minha mão esquerda, ó, eu seguro apenas a ponta do nalho. Vou puxar até o final. Chegando aqui no final, ó, o meu fio da esquerda vai ter três pérolas e uma argolinha. O meu fio da direita tem duas pérolas, a pontinha solta. Eu vou pegar a pontinha da direita e vou passar de baixo para cima por dentro da minha argolinha e vou puxar até o final. Chegando aqui no final, ó, vai ficar assim. Vou apertar. Quando eu aperto, minha florzinha fica assim, ó, tortinha. E o meu nozinho fica aqui na lateral. Eu vou segurar a pérola do meio e vou puxar o meu fio da esquerda para o meu nozinho se esconder dentro da pérola. Ó, seguro, puxo e meu nozinho se esconde. Agora eu aperto a minha florzinha e volto para a ponta do naio. Na ponta do naio, eu repito o mesmo processo. Eu coloco. Duas pérolas no fio da direita. Uma. Duas. Fio da esquerda são três pérolas. Eita, caiu a minha pérola da direita. Eu vou colocar novamente. Duas. E três pérolas no fio da esquerda. Uma. Duas. Três. Pego a ponta da esquerda do nalho e volto por dentro apenas da última pérola que eu coloquei. Passo por dentro dela, seguro a pontinha, prendo no dedo e puxo até o final. Chegando aqui no final, vai ficar assim. Três pérolas e uma argolinha no meu fio da esquerda. Vou pegar o fio da direita que tem duas pérolas e vou passar de baixo para cima por dentro da argolinha. E vou puxar até o final. Quando eu puxo, vai ficar assim, ó, o nozinho aqui na lateral. Eu vou segurar a minha pérola e eu vou puxar o nozinho pra se esconder dentro dela. Aperto a minha trama e volto para a ponta. Vou repetir mais uma vez. Fio da direita, duas pérolas. Uma. Duas. O fio da esquerda, três pérolas. Uma, duas, três. Pego a ponta do meu fio da esquerda e volto por dentro da última bolinha que eu coloquei. Pego a pontinha, seguro o nalho no dedo, a minha argolinha e puxo até o final. Chegando aqui no final, eu pego... O meu fio da direita, que tem duas pérolas, passo por dentro, ó, da argolinha. Puxo. Vou puxar aqui, ó, minha argolinha. Vou segurar a pérola do meio e vou puxar o meu fio da esquerda para o um nozinho se esconder dentro da pérola. Aperto a minha trama e a minha tô... trama tá ficando assim, e eu vou continuar repetindo esse processo. Fazendo florzinhas com seis pérolas. No total, eu vou fazer nove florzinhas de seis pérolas. Aqui eu tenho uma, duas, três. 4. Eu vou repetir mais 5 vezes e já volto para finalizar junto com vocês. Vim repetindo o processo e voltei para finalizar junto com vocês. Observe que aqui a minha primeira florzinha tem 5 pérolas, e depois eu fiz 9 florzinhas com 6 pérolas: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Agora, eu vou voltar aqui pro meu fio. No meu fio da esquerda, eu vou colocar quatro pérolas. Uma, duas, três, quatro. Quatro pérolas no meu fio da esquerda. Vou esquecer as três primeiras. Vou pegar apenas a última e vou voltar o meu fio por dentro dela, fazendo a argolinha. Vou puxar. Chegando aqui no final, o meu fio da, da direita não tem nenhuma pérola, ele passa de baixo para cima por dentro da argolinha. Vai ficar assim, ó. Voltei a fazer uma florzinha com cinco pérolas. Eu vou segurar a minha pérola aqui na lateral e vou puxar para esconder o meu nozinho dentro. Vou apertar a minha trama e vai ficar assim, ó: na ponta. Temos uma florzinha com cinco pérolas, temos nove florzinhas de seis pérolas, e na ponta, mais uma florzinha de cinco pérolas, certo? Aqui em cima, eu vou pegar o meu fio da direita, que está bem aqui, ó, ao lado da pérola. Ele mesmo já tá apontando a pérola que eu devo passar. Então, o meu fio da direita vai passar por dentro dessa pérola lateral. Então, ó, vou passar o meu fio aqui de um lado. Para o outro por dentro apenas de uma pérola, vou puxar. Quando eu puxo, vai ficar assim. Agora eu vou vir no meu fio da esquerda, no fio aqui de cima, e eu vou colocar quatro pérolas: uma, duas, três. Quatro. Vou pegar a ponta do meu fio da esquerda e eu vou voltar por dentro da última pérola que eu coloquei. Vou segurar a argolinha e eu vou puxar até o final. Aqui no final, o meu fio da direita não tem pérola nenhuma. Ele vai só passar por dentro da argolinha e eu vou puxar. Quando eu puxo, eu formo uma florzinha. Meu nozinho tá bem aqui do lado. Vou segurar a pérola e vou puxar o meu fio da esquerda. Meu nozinho se escondeu. Vou apertar a trama e com minha essa... trama vai ficar assim. Veja que aqui eu fiz uma florzinha com seis pérolas: uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Agora com o meu fio da direita, que é o fio que está bem aqui, ó, eu vou passar por dentro dessa pérola que tá bem do ladinho, ó, e vou passar por dentro dessa outra. Então, duas pérolas, ó, as duas próximas pérolas. Então, pego o meu fio da direita, passo por dentro dessa pérola e por dentro dessa pérola. Vou puxar. E vai ficar assim, ó. O meu fio estava aqui, passou por dentro de duas e agora está saindo aqui na frente. Agora, o meu fio da esquerda vai receber três pérolas. Uma, duas, três, tá aqui, ó, três pérolas. Vou esquecer duas e vou voltar com o meu nalho por dentro, apenas da última que eu coloquei. Coloco o dedo na argola e puxo até o final. Vai ficar assim, ó. O fio da esquerda tem três pérolas, o fio da direita não tem nada. Pego ele, passo por dentro da minha argolinha e puxo. Quando eu puxo, vai ficar assim. Vou apertar, segurar aqui a minha pérola e vou puxar. O meu nalho para o nozinho entrar e se esconder dentro dele. Aperto a minha trama. Vai ficar assim. Já fiz mais uma florzinha de seis pérolas. Para continuar, o meu fio da direita vai passar por dentro dessas duas pérolas aqui na lateral. Então, ó, o fio da direita passa por dentro de uma. Por dentro de duas. Vou puxar. Deixa eu ajeitar aqui pronto puxei vai ficar assim agora eu venho para o meu fio da esquerda no meu fio da esquerda eu coloco três pérolas uma duas três pego a ponta do meu fio da esquerda volto por dentro da última pérola que eu coloquei seguro a argolinha e puxo até o final. Chegando aqui no final, vai ficar assim, ó. Tenho uma argolinha e três pérolas. No meu fio da direita não tem nada. Pego o fio da direita, passo por dentro da argolinha e puxo. Quando eu puxo, eu formo outra florzinha. Vou segurar a minha pérola e vou puxar o um nozinho para dentro dela. Puxo e agora eu venho e Aperto a minha trama. Fio da direita passa por dentro de duas pérolas aqui na lateral. Primeira, segunda, deixa eu ajeitar aqui, na... segunda, e vou puxar. O fio da esquerda vai receber Três pérolas. Então, eu venho para a pontinha do fio da esquerda e coloco três pérolas. Uma, duas, três. Agora, eu vou pegar a ponta do meu fio da esquerda e vou voltar por dentro apenas da última pérola. E vou puxar até o final. Chegando aqui no final, o meu fio da direita passa por dentro da argolinha. Vou puxar e vou apertar, escondendo meu nozinho dentro da pérola. Seguro e puxo. Aperto a minha trama e eu vou continuar repetindo esse processo. O fio da direita passa por dentro de duas pérolas, o fio da esquerda recebe três pérolas, faz a argolinha e aperta. Vim repetindo o processo, já passei o meu fio da direita por dentro das duas pérolas aqui na lateral. Lembra que a gente vinha preenchendo o fio da esquerda? Aqui na última florzinha vai mudar. Eu vou preencher o meu fio da direita com três pérolas: uma, duas, três. Vou pegar a ponta do meu fio da direita e vou voltar por dentro da última pérola que eu coloquei. Vou segurar a pontinha, prendo a argolinha e puxo até o final. Vai ficar assim. Aqui eu vou pegar o meu fio da esquerda e eu vou passar por dentro dessa argolinha, de baixo para cima. E vou puxar. Quando eu puxo, ó, vai ficar assim. Eu vou segurar a minha bolinha, a minha pérola, e vou puxar o meu fio da direita para prender e esconder o meu nozinho aqui dentro. Então, seguro e puxo. Aperto e vai ficar assim. Vou pegar o meu fio da esquerda, que é o fio que está bem aqui na lateral. Deixa eu ajeitar aqui meu nozinho, pronto. Vou pegar o meu fio da esquerda, que é o fio que tá aqui na lateral, e eu vou passar ele por dentro de uma pérola. Passei aqui, ó, por dentro da pérola lateral. Veja que o meu nalho está saindo de dentro dessa pérola, eu passei da pérola que está bem ao lado. Vou puxar. Ó, meu nalho ficou saindo por dentro de duas pérolas. Agora, no meu fio da direita, eu vou colocar quatro pérolas. Então, uma duas três, quatro, aqui eu vou pegar a última pérola e vou voltar o meu fio por dentro dela seguro. A ponta do meu fio e prendo a argolinha no dedo e puxo até o final. Aqui no final, eu vou pegar a ponta do meu nalho e vou passar de baixo para cima por dentro da argolinha. Vou puxar e vou prender a minha florzinha. Vou segurar aqui a minha pérola e vou puxar o fio da direita. Pro meu nozinho se esconder dentro da minha pérola. Vou apertar e eu vou virar a minha trama, que eu gosto de trabalhar com ela assim. Vou trocar aqui os fios de mão. E aqui embaixo, ó, eu fiz. Mais uma florzinha com seis pérolas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. A partir daqui, eu vou voltar a repetir o processo. Vou pegar o meu fio da direita e vou passar por dentro de duas pérolas. As pérolas aqui da lateral. Então, eu venho ou passo por dentro de uma. Por dentro de duas. Vou puxar. Agora o meu naio está passando por dentro de três pérolas. Como a minha florzinha é de seis, no fio da esquerda eu vou colocar três pérolas: uma, duas, três. Pego o meu fio da esquerda e volto por dentro da última pérola. Seguro na ponta, prendo a argolinha e puxo até o final. O meu fio da direita passa por dentro da argolinha. Seguro a pérola e aperto, prendo a minha trama e vou repetir. Fio da direita passa por dentro de duas pérolas lateral, uma, duas. Vou puxar. E o meu fio da esquerda vai receber três pérolas. Um, dois, três. Pego a ponta do fio, volto por dentro da primeira pérola, da última no caso, e vou puxar. Quando eu puxo, vai ficar assim. O fio da direita passa por dentro da argolinha. Eu puxo. Escondo meu nozinho, aperto a minha trama e vou continuar repetindo esse processo até o final. Vim repetindo o processo, o meu fio da direita já passou por dentro das duas pérolas. Agora, veja que os meus nalhos, eles estão passando por dentro de três pérolas. Eu vim preenchendo o fio da esquerda, chegando aqui no final, eu vou preencher o fio da direita... Porque eu vou precisar virar também. Então, o fio da direita recebe três pérolas. Uma, duas, três. Pego a pontinha do fio, volto por dentro da última pérola que eu coloquei. Seguro a ponta, prendo a minha argolinha com o dedo e puxo até o final. Pego a pontinha do nalho, passo por dentro da argolinha e puxo. Quando eu puxo, vai ficar assim. Vou segurar a minha pérola e vou puxar o meu fio da direita para esconder o meu nozinho. Aperto a minha trama. Vou pegar aqui o meu fio da esquerda, vou passar por dentro de uma pérola. Quando a gente vira, observe que a gente passa por dentro de apenas uma pérola. Então, ó, vou puxar. E o fio aqui da direita vai receber quatro pérolas. Mas dá ah, por que quatro? Porque precisamos de seis. Aqui eu tenho duas e vou colocar quatro no meu fio da direita: uma, duas, três, quatro. Seguro aqui a minha pérola e volto com o meu fio por dentro dela. Faço a argolinha, puxo. Passo a ponta do meu nalho por dentro da argolinha, puxo, e aqui, eu vou puxar o meu fio da direita, escondendo o meu nozinho. Aperto, e eu vou virar a trama, porque eu gosto de trabalhar assim. O fio da direita, eu vou passar por dentro de duas pérolas. Uma, duas, o meu fio da esquerda vai receber três pérolas: uma, duas, três. Pego a pontinha do fio, faço a argolinha, puxo até o final, passo o meu da direita por dentro da argolinha e puxo. Seguro a pérola e aperto o meu nozinho. Vou continuar repetindo esse processo. O fio da direita passa por dentro de duas pérolas, fio da esquerda recebe três pérolas, faz a argolinha e aperta. Vim repetindo o processo. Aproveitei e fiz mais uma volta, pois o processo é o mesmo. Agora eu tenho a primeira fileira que começa e termina com a florzinha de cinco pérolas e tenho Quatro fileiras. Uma, duas, três, quatro. Que tem florzinhas de seis pérolas. Então, aqui em cima, o meu fio da direita já passou por dentro das duas pérolas. No fio da direita, eu vou colocar três pérolas. Então, uma, duas, três. Vou pegar a pontinha do meu fio, vou voltar por dentro da última pérola. Seguro para fazer a argolinha, Pego o meu fio da esquerda e passo por dentro da argolinha. Puxo, seguro a pérola e puxo o meu nalho para esconder o nozinho dentro. Aperto, vou pegar aqui o meu fio da esquerda e vou passar por dentro de uma pérola. Vou pegar o meu fio da direita e aqui eu vou mudar, eu vou fazer uma florzinha com cinco pérolas. Aqui eu tenho duas, eu vou colocar três pérolas no meu fio. Uma. Duas, três, e vou voltar o meu fio por dentro da última pérola que eu coloquei. Seguro a ponta, puxo o nalho, pego o meu nalho, nalho da esquerda e passo por dentro da argolinha. Puxo e vou esconder o meu nozinho dentro da pérola. Aperto, e vou virar a minha trama. A partir daqui, eu vou voltar a fazer florzinhas com seis pérolas. E vou finalizar com uma florzinha de cinco pérolas. Então, aqui eu volto para o que eu estava fazendo. O meu fio da direita passa por dentro de duas pérolas. Uma. Duas. E o meu fio da esquerda recebe. Três pérolas, uma, duas, três. Faço a argolinha voltando por dentro da última pérola e o meu fio da direita passa por dentro da argolinha. Seguro a pérola e puxo, aperto. Fio da direita passa por dentro de duas pérolas, uma. Duas puxo o fio da esquerda recebe três pérolas. Dois, três, volto fazendo a argolinha. Fio da direita passa por dentro da argola. E eu puxo, aperto, fio da direita passa por dentro de duas pérolas: uma, duas, fio da esquerda recebe três pérolas: uma, duas, três, faço a argolinha. Passo meu fio por dentro da argola e puxo. Aperto. Fio da direita passa por dentro de duas pérolas. Uma. Duas. O fio da esquerda recebe três pérolas. Uma. Duas. Três. Faz a argolinha. Meu fio da direita passa por dentro e eu puxo. Aperto. Vou pegar o meu fio da direita, vou passar por dentro de duas pérolas. Uma. Duas. E agora eu vou colocar duas pérolas no meu fio da esquerda. Vou fazer a argolinha. Passo meu fio da direita por dentro da argola. E puxo. Vai ficar assim. Vai ficar assim. Para arrematar, eu vou trazer o meu naio aqui para o meio. Nunca arremate nessas pérolas aqui da ponta. Pois a gente vai precisar delas. Então, ó, o meu fio tá bem aqui. Vou passar por dentro dessa pérola. Aqui do lado. E vou passar por dentro desta. Vou pegar a outra ponta do meu nalho e vou passar por dentro dessa pérola e dessa pérola. Até unir as minhas pontas, ó, elas estão aqui, bem juntinhas. Agora, eu vou dar um nozinho duplo, vou dar ó, uma, duas voltas com o meu nalho. Isso é um nó duplo e vou apertar. Aperto bem. Vou dar mais um nozinho. Puxo. Agora eu vou pegar uma das pontas do meu nalho, vou passar por dentro da pérola lateral, vou passar por dentro dessa. E eu vou puxar para que o meu nozinho se esconda dentro da pérola. Vou puxar aqui, puxo e o meu nozinho se esconda aqui dentro. Eu aperto e vou passar o nalho mais algumas vezes por dentro de algumas pérolas. ó. vou passar aqui por dentro desta. O dentro dessa, por dentro dessa, mesma coisa, eu vou fazer aqui com a outra ponta. Juntei as pontas novamente. Aqui eu vou dar mais um nozinho duplo para reforçar bem esse fundo. Uma, duas voltas, vou apertar. E vou passar aqui por dentro da pérola, para esconder esse nó. puxo Escondi. Vou continuar passando aqui meu nalho. dentro de mais uma. Duas. Fazer a mesma coisa com o outro fio. Uma pérola. Duas. Vou cruzar eles aqui nessa pérola. Passei aqui para um lado. fio voltou. Passo para um lado e vou cruzar esse fio voltando aqui por dentro dessa pérola. Passo ele aqui para o outro lado. Te levantar aqui. Puxo e agora eu posso vir e cortar o excesso do nalho. Corto de um lado e corto do outro. Vai ficar assim, veja aqui ó, aqui na ponta, florzinhas de cinco pérolas, aqui no meio também. Para continuar, eu já cortei um pedaço de nalho. Vou vir aqui, ó, nas duas primeiras pérolas, e vou passar uma das pontas do meu nalho. Então, vou passar aqui, ó, de um lado para o outro ou dentro de duas. Uma duas. Vai ficar assim. Vou juntar aqui as pontas. No meu fio da direita, eu vou colocar quatro pérolas. Uma duas três quatro. Por que quatro? Porque aqui eu tenho duas e eu preciso de seis. Então, ó, pego a última e volto com o meu nalho fazendo a argolinha. Puxo, o meu fio da esquerda passa por dentro da argolinha, eu venho e aperto. Vou puxar aqui, escondendo o meu nozinho. Agora, eu vou virar aqui a minha trama, que eu gosto de fazer assim. Então, ó, o meu fio da direita... Passo por dentro de duas pérolas aqui na lateral. Uma. Duas. Puxo. O fio da esquerda vai receber três pérolas. Uma. Duas. Três. Volto aqui fazendo a argolinha passo meu fio por dentro da argola e puxo aperto e vai ficar assim. A partir daqui, eu vou repetir o mesmo processo. Mesma coisa que eu fiz desse lado, eu vou fazer do outro. A continuação aqui é o fio da direita passar por dentro de duas pérolas, o fio da esquerda recebe três pérolas, faz a argolinha e aperta. Eu vou continuar reproduzindo e já volto para finalizar junto com vocês. Repetir o mesmo processo para o outro lado. O resultado do fundo da bolsa é esse. Observe que aqui nos cantos e aqui no meio da bolsa tem a florzinha com cinco pérolas. Todo o restante são florzinhas de seis pérolas. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Beijos e até o próximo vídeo.